Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. Mas veja só quem vem lá. Aê! E aí, pessoal? Todo mundo beleza? Aqui quem fala é o Jean. E sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de Hearthstone aqui no modo ranqueado. Bom, se eu ganhar essa partida aqui, eu vou pro próximo rank e vamos continuar aqui na minha vitória seguida. Vai, vamos ver contra quem eu vou jogar, quem vai ser meu oponente. Oponente digno. Guerreiro. Gul'dan contra Garrosh. Vamos jogar contra um guerreiro. Então, vou jogar em segundo. Vamos trocar esse meu Ragnaros e esse meu Fogo da Alma também. Não vou precisar dessas cartas agora. São cartas que eu preciso no final do jogo. Então, se for da alma, veio meu vigia. Então vamos ver. Se eu não mandar nenhuma carta, eu vou mandar meu vigia. Saudações. Mesmo não tendo vindo a minha coruja Bico de Ferro, eu vou mandar ela agora que vai que, né? Vai que vem a coruja de ferro no próximo turno. Como que você sabe? Rebote de alheia. Desliga a lâmpada. Toca o sino. Quebra o vidro da igreja. Quebra o telhado. Ah, não. É, pelo visto é um guerreiro de água. Eu acho, né? O fogo do inferno. É, o negócio tá feio aqui pra mim. Até agora não veio nenhuma carta boa pro começo. A única que veio... Eu preciso da Coruja Beco de Ferro e ela não tá aqui ainda. Vai, então. Deixa eu pensar. O próximo vai estar com 3 de mana. 3 de mana não vou poder fazer nada. Será? Mas quando eu estiver com 4, se esse meu Lacaio ainda estiver vivo, eu posso dar provocar pra ele. Vai atacar a minha cara. Esse grifo é muito louco. Olha. Claro, evidente. Ainda. Olha, vem uma carta bacana. Não tô precisando de vida agora, mas. É sempre bom, né? Vida nunca é demais. Que aí agora, ó. Na próxima rodada, eu mando o meu defensor de Argos e fico com 2 provocar bacana. Isso eu não destruí nenhuma das minhas 2 cartas que tá na mesa, né? Eu acho que não vai conseguir destruir, não. Guerreiro tem várias cartas de dano em área, mas. Que dá muito dano em área, eu acho que não tem. Vamos ver a cutilada. Essa eu acho que é a melhor carta dele que dá muito dano em área. O resto é tudo um de dano, eu acho. Que é aquele leque de facas, se eu não me engano. Leque de facas é uma carta dele que causa 1 de dano a todos os lacaios inimigo. Eu acho que dele também, se eu não me engano. Então vamos lá, agora eu tô com 2 provocar na mesa. Quero ver, cara, o que você vai fazer agora? Pra soldar, vou estar com 5. Eu podia mandar um lacaio, hein, cara. Manda um lacaio aí com 2 de vida, de preferência. Ah, não. Mandou outra arma. Vai destruir minha clarividente. É, tá olhando qual carta que ele quer destruir. Eu acho que vai ser clarividente mesmo. Sim, destruiu a clarividente. E agora... O que você vai fazer? Fazer nada, cara. Não é possível. Passa o turn log, então. Que à toa. Ó, o poder herói. É, o negócio tá complicado aqui pro meu lado. Veio uma coruja de bico de ferro. Então vai, vamos comprar uma carta. Opa, veio minha outra clarividente. Então vamos lá, recuperar mais vida, ficar com mais uma carta 3 de 3 na mesa. Vamos... Calma aí, deixa eu pensar. Posso recuperar minha vida? Ou recuperar do lacaio? Acho que vou recuperar do lacaio, que o guerreiro tem uma carta que destrói qualquer carta desde que ela tenha tomado dano. Então, vamos recuperar a vida desse meu provocar, que aí, pelo menos se ele quiser destruir ele com essa carta, ele vai ter que dar dano nela primeiro. Ai, cara, manda algum lacaio, pelo amor de Deus. Não aguento mais isso. Minhas cartas tudo precisa de lacaio na mesa. Manda aí, vai. Quero mandar minha ruína do destino. Ou minha espiral da morte.
Ou o Sifão da Alma. E agora? Sifão da Alma só se for uma carta muito bolada. Ruína do Destino só se for uma carta com dois. Aí sim! Vai, vamos ver. Olha! Opa, agora eu tenho uma carta que ataca. Não é provocar, mas ataca. Vai, vamos Opa! agradecer. Obrigado, cara. Vai conseguir destruir ou vai? Vai conseguir destruir ou não vai? Investida. Sim. É. Se você não destruir, meu clarividente. Pedi destruir minha clarividente e o meu defensor de Argus. Agora, se você não destruir. É, se ele destruísse minha clarividente e o meu Argus, eu iria dar só 5 de dano nele. Mas agora. Vai destruir a clarividente? Sim, destruir a clarividente. Mas agora 5, 6, 7. Agora eu posso dar 7 de dano nele. É, cara, eu acho que não foi uma jogada bem feita, não, hein? Então vai, vamos lá. Vou usar a Ruína do Destino. Vamos ver. Vem um provocar, vem um provocar. Provocar, provocar. E. Ah, não veio provocar. Então, já que não veio provocar, vamos comprar uma carta. Vem o meu tigre do espinhaço. Vamos lá, 7 de dano. 5, 6, 7. É, cara. Acho que o negócio tá complicando pro seu lado, hein? Deixa eu pensar o que eu posso fazer. Tá com 8 de mana. Agora sim seria bom vir meu Ragnaros. Quase me dando na to... Aí, ó, é redemoinho, né? Leque de facas não. Leque de facas eu acho que é da Ladina. Eu acho que é ela que usa o leque de facas. Do guerreiro é redemoinho. Qual o seu trabalho? Quase me dando. Que isso? Tô usando até as cartas dele que bufa pra destruir as minhas. Meu escudo por Argus. Que isso? Tá desesperado, hein, cara? Opa, meu outro vigia. Invadir a brecha. Então vai, vamos destruir esse provocar dele, comprar uma carta. Opa, veio meu gigante da montanha. Então calma aí. 4, 5, 6, 7. Vou ficar com 3 de mana. Então. Deixa eu ver. 4, 5, 6, 7. 5, 6. Vamos comprar uma carta. Veio minha seta sombria. Vou mandar agora meu gigante. E também o meu vigia. E vamos ver o que que vai fazer. Que agora. Se vier alguma carta minha que consegue provocar, vou estar feito. E se eu não conseguir destruir alguma carta minha, né? Tá meio difícil, hein, cara? Você conseguir destruir uma carta minha, só se for com aquela carta só lá que destrói com aquela carta que já tenha tomado dano. Será Será que o quê, cara? Deixa eu pensar aqui. Eu já tô com 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu tô com 15 de dano. É isso mesmo? Sim, eu tô com 15 de dano na mão. É 15 ou é? Deixa eu ver. Não, acho que é 15 mesmo. Sim, eu tô com 15 de dano na mão. Calma aí, deixa eu contar. 8, 9. É. Dependendo do que ele fazer, eu tenho GG. Agora. Que é uma do meu fogo, da alma, meu fogo do inferno, minha chama sombria. Junto com o meu gigante. Ah, não. Ah, não. Mas já tem GG de qualquer jeito, cara. Só você conseguiu destruir meu. Não conseguiu. GG, cara. Bem jogado. Vai, vamos lá. Vamos silenciar esse meu vigia. Causar 4 de dano. E mandar meu fogo da alma mais 4 de dano. GG. Que isso? Leica Ninja. Estrela bônus, rank 14, líder da raid. Que isso? Olha, meu deck tem aí, ó. Meu deck líder da raid. Que isso? Bom, pessoal, então, esse aqui foi o vídeo de hoje de Hearthstone. Não se esqueça de deixar o seu joinha, deixa aí também um comentário bacana, compartilha aí no Facebook com todos os seus amigos, que isso é muito importante. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos e até a próxima.